Hoje a gente vai fazer mais uma vez um vlog de uma hora, meus amigos. Vai! Perdeu! Pô, você quer? Você quer você perder. Ganhou essa cama, caramba. Perdeu. E eu fiquei com essa daqui, moleque. Não. Ganhei a minha cama. Mano, olha isso daqui, mano. Você é louco, mano. É esse carro que é o carro dos meus sonhos, mano. Vai começar, moleque. Começou a grande batalha. Vai, Bruno. Ó, é bonito de ver, moleque. É bonito de ver. Segura. Você é louco. Ó o bagulho vindo. Ó o bagulho vindo. JJ dominou! Tá vindo o dedo! Ah, meu Deus! Dominou, dominou! Você, maluco, ó! Vou te arrebentar! Então, mano, partiu corrida de kart, moleque! Ó, oh, foi. Pegou? Ai, mentira, mentira, mentira. Eu não acredito. De uma hora, rapaziada. Mano, essa é a segunda vez que eu vou fazer um vlog de uma hora, mano, que sol. E, mano, vocês curtiram muito o primeiro vlog. Deu quase 2.000 visualizações. Vocês deram muito like. E, mano, hoje a gente vai fazer mais uma vez um vlog de uma hora, meus amigos. E, mano, qual que vai ser o cronograma desse vídeo, tá ligado? O que a gente vai fazer? A gente tá viajando agora pra praia. A gente vai ficar 4 dias lá, tá ligado? E, mano, eu só vou fazer um vídeo, que vai ser esse vlog. A gente vai aprontar várias coisas. E, mano, vem comigo que essa viagem vai ser foda demais, mano. Foda demais mesmo. Amigo, felizmente estou indo para a praia. Ai, gostei do chapéu. Gostou, mano? Meu novo estilo que eu tô adaptando aí, irmão. Mano, obrigado pelos dias que você ficou aqui. Mano, cuida da minha casa, fazendo um favor. Vou deixar você. Vou embora hoje à noite. Vai embora hoje à noite? Mas posso ir no seu quarto? Para, pode, pode usar os carros, tudo. Fechou? Tô indo pra praia, carros. Você não quer descer mesmo? Todos os carros. Hã? Como é que eu vou pra praia de última hora? Você chama assim de última hora, né? É, mano, é tipo... Então, você fica lá até que dia? Mano, vou ficar 4 dias lá internado. Eu posso aparecer depois de amanhã, alguma coisa. Pode ser. Pega o voo, te encontro. Fechou. Lá, depois volto. Fechou. Falou, meu amigo. E agora? Depois do dia do kart lá pra falou. Volta. Vai ter kart, irmão. Do kart galera, são 4 dias. Mano, e que nem o João falou, é de última hora. Fiquei sabendo ontem de noite que a gente ia viajar. E, mano, é isso mesmo. Partiu pra praia, moleque. É o seguinte. A gente, ó, meu primeiro vlog de uma hora foi com a Zomo, que a gente foi lá pro Paraguai, Foz do Iguaçu. E dessa vez, a gente tá indo com a Zomo para... Eu nunca fui nesse lugar, mano, é sério. Não, você não foi. Balneário Camboriú. Nunca foi. Lá é a nossa segunda casa. Chega lá, você vai entender o porquê, né? É, mano. Quero ver. Mano, como vai ser essa viagem? Cheia de coisa. Viagem vai contar com muita xixa, né? Vai contar com... O que é xixa? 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 O que é isso? Você não sabe o que é xixa? Não. Você não sabe o que é? Ó, olha lá, olha lá, olha lá. Ó. Ah, entendi. Ah. Teremos... Drifting. Posso falar? Tem drift também? Posso tem falar? Drifting. É, então vai ter drift. O que mais que posso falar? Que você sabe que eu não sei se posso falar dos seus vídeos. O que mais? Depois. Não, vamos depois, deixar depois, pro vlog. Vamos deixar pro vlog. Como eu e você tá fazendo de dieta, a gente não pode tomar refrigerante, só água mineral. Mas isso aqui é Coca-Cola. Não, é água. Mano, hoje
esses 4 dias vai ser liberado tudo, tá ligado? Todos os rolês, a gente vai desbravar o mundo. Eu gosto desses vlogs de uma hora com a Zomo, porque é diferente das nossas viagens comuns, tá ligado? Nas viagens comuns, a gente tem cronograma, a gente segue uma tabela de vídeo e tal. Na Zomo, mano, acontece de tudo, tá ligado? A gente não sabe o que vai acontecer no dia seguinte e ele sempre faz alguma surpresa pra gente, tá ligado? Mano, partiu, moleque! Mano, tô bem. Bora, bem, bora, bora, né? Mano! Até pra praia ou pro sítio? Pro sítio, irmão! Vamos, cadê as malas? Não vai do quê? De ônibus? De... Nossa, ela já tá tudo dentro da van já, mano. Nossa, é isso que eu não falo, mano. Então, mano, partiu, moleque, pra praia com esse incrível vlog de uma hora. Moleque, olha o que tá aqui em frente de casa, mano. A gente vai de van, moleque. Vamos pra onde? Vamos pra onde? Vamos pra praia, moleque. Pra praia. Vamos lá pra praia. Oh, oh, oh. Vamos lá pra praia. Oh, oh. Mano. Vlog de uma hora, moleque, tá ligado? Mano, quando tem vlog de uma hora, significa que o bagulho vai ser louco, irmão. A gente não sabe o que vai acontecer amanhã, nem depois de amanhã. E eu vou estar filmando tudo, moleque. Mano, Roma, você tá ligado que na escola o banco de trás era pros bagunceiros, irmão? Então vamos, eu e você, moleque. Eu sou nerd, dormir. Mano, eu e o Rominho, o que você espera dessa grande viagem de uma hora, moleque? Bastante diversão com os amigos. É, porque vai ser 8 horas de van. Mano, sabe aquele funkeiro que tá indo pro show de van? Eu me sinto a mesma coisa, irmão. A mesma coisa, a mesma coisa. Mano, os moleques ainda tá vindo, trazendo todas as malas, tá ligado? E, mano, infelizmente, o Mike não tá indo e nem o Renan que mora comigo, porque, infelizmente, ele tá trabalhando, tá ligado? E nem o Thiago, né? Nem o Thiago. E, infelizmente, nem o Thiago Reis vai poder ir, tá ligado? Mas, tá bom, tá tudo certo. Lá pra frente eles vão com a gente. E, mano, sem mais enrolação, partiu pra Balneário Camboriú, moleque. Vai ser muito longe. 3, 2, 1, e... Balneário Camboriú, galera, vocês podem ver que já tá de noite, mano. Atualmente já é 11 horas da noite, tá ligado? A gente veio de van, a gente veio dormindo, a gente se divertiu na viagem, dormia, acordava, enfim. Chegamos no nosso hotel, agora aquela famosa hora do check-in. Mano, você dormiu, hein, mano? Eu? Não dormi, não. Só um pouquinho. Aí, ó. O Boquinha veio de Hammer, então você está ligado. Quando o Boquinha tem algum veículo, ele sempre chega mais atrasado. Então, vou fazer nosso check-in, já vamos pegar nosso quarto. E, mano, aqui tá frio pra caramba. Tô louco pra abrir a mala, pegar uma blusa de frio. Tá muito frio. 2. Galera, é o seguinte, como ficou? A gente pegou o quarto de 3, tá ligado? A Zomo separou os quartos. Então vai ficar eu, o Miguel, o Léo em um quarto, o Roma, meu irmão e o Boquinha em outro quarto, o pessoal da Zomo em outro quarto. Enfim, a separação só de quarto, só pra dormir, a gente nem vai ficar no hotel direito. Moleque, eu tô louco pra ver como é esse hotel. Eu sou apaixonado por quartos de hotel. Não sei porquê, mano. Tem um hotel melhor que o outro, moleque. Ó, a porta aí, mano. Tem que esperar abrir. Cadê? Onde que é pra lá? Onde que é pra lá? Pra... 206, né? 206, vamos lá. Pra lá, mano, tipo, eu sou apaixonado porque, mano, eu já peguei tipo, cada quarto de hotel bonito, mano. E é gostoso você dormir em um lugar diferente, tá ligado? Gente que... Eu não sou um cara que gosta muito de rotina, tá ligado? Eu acho que todo mundo é assim. Moleque, vamos... Dá licença, não quer assim. Ó. Eu não tô muito... Tá essa liga. Vamos ter que sair daqui. Ó, como que faz, moleque, ó. Nossa. Olha só de colocar assim. Nossa. Pega a mala, doido. Top. Não pode. Puta que pariu, já fudeu. Acabou com tudo. Mano, que quarto nervoso, velho. Já acabou com ele. Mano, mano, o mais louco é que esse hotel é de frente pro mar, mano. Nossa, velho. É que, mano. Parece que tem eu na janela? Não, é que tá escuro, não dá pra ver, mas em frente é o mar, né, gente? Verdade, tem. Ó. Ó, como vai ser a briga de camas aqui, mano? Só essa cama aqui, ó. Não, não é assim não, filho. Não é dedo, não, irmão. Vai ser no porro. Vai ser no porro. Vai ser no porro. A gente vai resolver as camas no porro, hein, moleque. Gostei do quartinho, tá ligado? Gostei, gostei. Tem coberto aqui pra todo mundo. Olha esse banheiro, que lindo, mano. Eu curto mais aqueles banheiros que tem as banheiras, tá ligado? Mas,
banheiro já tá bom. Tem a mesa aqui pra gente deixar os notebooks. Deixa eu ver como que é a geladeira aqui, mano. Não tem nada, meu Deus. Enfim, vai. Vai, ó, eu quero essa cama aqui, moleque. Mas a gente nem precisa botar ela de pô. Por quê? E não vai dormir junto? Não tem como, Léo. Vai. Valendo a primeira super cama. Vamos tirar um super mega pô. Eu quero essa cama aqui, hein. Ó, um, dois. Pera opa. Aí, eu acho que eu vou ganhar. Ui, yes. viado. Mano, eu não quero essa cama do meio, mano. Não gosto de ficar no meio, eu, mano. Eu quero aquela cama então. Vai. Vai! Perdeu! Pô, você quer? Você ganhou essa cama, caramba. Perdeu. E eu fiquei com essa daqui, moleque. Não. Ganhei a minha cama. Não. É, mano. Não. O Miguel ganhou e ele ficou com aquela cama. Você ganhou e ficou com essa. Não, mano. Não é, mano. Eu joguei certo. E eu orei muito. E peguei a minha cama. Então, galera, a gente tá meio cansado da viagem. A gente vai organizar nossas malas, que tem muita coisa. Eu não sei se hoje a gente vai fazer alguma coisa ainda, tá ligado? Não sei se a gente vai sair pra praia. Não sei. Vamos ver se os meninos vão animar alguma coisa. Enfim. Olha que o meu tem, seu bobo. O meu não tem isso aí, não. O meu tem. Mano, Léo, tá lotado essa mala de coisas, moleque. Nossa. Essa aqui é a parte do Léo e essa aqui. Ó, Léo, vamos ver qual tá mais organizado, hein, mano. Vamos ver. A sua tá assim e a minha... Nossa, tá, moleque. Tá tudo uma zona sua. A minha tá até amarradinha aqui, ó, pra não cair as coisas. É, enfim. O do Léo tá bem organizadinho mesmo, hein. Cara, é, sabe por quê? Minha mãe que fez, bô. É, então, olha, enfim. Olha o tamanho de lancha, viado. Ué, eu vim pra praia e não vou trazer... Mas ele lancha o jet ski, papai. Eu não vim pra praia e não vou trazer um jet ski. É bom que ele trouxe dois, né? Enfim, vou arrumar as coisas aqui. E, mano, não sei se a gente vai fazer alguma coisa hoje, a gente só vai dormir. Enfim, se tiver algo de noite, eu volto com o vlog. Se não tiver, até amanhã. Bom dia, gente. Bom dia. Espero que todo mundo que esteja assistindo esse vídeo tenha um ótimo, um belo, um maravilhoso dia. Hoje já é o segundo dia que a gente está aqui em Balneário Camboriú. Mano, estou com uma dor de cabeça, porque ontem eu fui num rolê, meu amigo, que eu perdi o rumo. Foi ou não foi? Mano, agora vamos almoçar, porque hoje de tarde a Zon falou que tem um mega evento que não sei o que vai ter. Bora. Ô, vamos aqui, isso. A Zon falou que vai ter um evento, não quer falar o que vai ter, mano? Então, não sei o que é, não. É uma surpresa? Não sei o que é, não. Não, bagulho de drift, mas não entendi, mano. Mano, todo dia é uma surpresa aqui, tá ligado? Aí vamos ver o que eles têm de surpresa pra gente, né, mano? Falar até pra levar a blusa de frio, porque vai escurecer. Sei não, hein? Vamos pro fundão de novo. Bora. Bora. Nossa, me deu um alívio, achei minha câmera, velho. Uhul! Tinha perdido. Bom, gente, chegamos já aqui no evento, mano, aqui na Speedway. Agora que eu fui ver, mano, a Zomo trouxe a gente pra um baita evento. Vai ter um evento tipo de drift, moleque. Vou mostrar o carro lá pra vocês, mano. Ó, bem ali que vai acontecer o evento, galera. Mano, hoje o evento vai ser monstro, mano. Faltou seu Z aqui, velho. Só, mano. Ô, vai ser louco. Olha um carro. Esse carro um dia eu quero ter no futuro, GTR, mano. Mano, é o GTR. Mano, acabei de ficar sabendo que tá vindo um Skyline idêntico do Braia, do filme Gloss Feroz, mano. A gente viu ele, né, mano? A gente viu ele na estrada e ele tá vindo aqui. E, mano, eu vou conversar com o cara porque eu quero muito comprar aquele carro, tá ligado? Parece que o carro já tá vendido, mas ele disse que faz até um pra mim, mano. Não sei, vamos conversar, vamos ver. Mano, mas olha esse GTR, que coisa linda, mano. Mano, olha isso aqui, mano. Você é louco. Mano, um desse. Sabe quantos cavalos tem esse aqui? 1.800. Eita, capeta, 1.800 cavalos. É, mano. Mano, você lá embaixo dos carros de drift vai participar? Bora. Eu esqueci o porquê eu não faço vlog de uma hora, mano. Porque, tipo, eu fico perdido no vlog de uma hora, tá ligado? Eu não sei o que fazer. E, tipo assim, eu não controlo o meu dia, tá ligado? O dia de amanhã, eu não sei o que vai acontecer, mano. É tudo, tipo, é tudo novo. Do nada a gente tá no hotel. Do nada a gente tá numa pista de drift. Mano, é muito louco. Então, eu vou dar uma filmada ali nos carros pra vocês. Vou filmar o Skyline igual do Braia aqui, que eu quero muito. Mas vocês vão ver, mano. Esse vlog promete. Eu não sei nem o que a gente vai fazer amanhã, moleque. Tá apenas começando, irmão. Tá apenas começando. Tá uma loucura isso aqui já, irmão. Tá, mano. Meu Deus do céu. Meu amigo, tá nervoso aqui. Você viu o Skyline? Parece Veloz Furiosa aqui, vamos mano. Vamos lá ver o Skyline. Vamos, bora. É mano, olha isso daqui, mano. Você é louco, mano. É esse carro que é o carro dos meus sonhos, mano. Se eu lançar um desse, você vai ficar me zoando? Não, desse tem que respeitar, né, pai? Ah, mano, olha isso aqui, mano. Você é louco, galera. E esse aqui, depois eu vou explicar a história desse Skyline, tá ligado? Mas, mano, essa lanterninha, mano do céu. É o único do Brasil, certeza. Pai, tem que respeitar. Pega um desse pra você, Renato. Eu vou pegar, mano. O meu carro saindo, moleque. Cadê o Hashimoto? É a pressão. Nossa. Moleque, começou. O JJ tá vindo. Abre!
aqui no camarote da Zomo, mano. Só curtindo o som. Mano, tá lotado. E, mano, ó a plateia. E daqui a pouco todos os carros vão começar a fazer vídeo, mano. Já vou filmar os carros passando de uma vez. Muito louco. Vai começar, moleque. Começou a grande batalha. Vai, Bruno. Ó, é bonito de ver, moleque. É bonito de ver. Olha o bagulho vindo! Olha o bagulho vindo! Ah, tá vindo, velho! Olha aí, mano! Ai, meu Deus! Ai! Quase! Quase, mano! Quase! Ai, meu Deus! Ai! Ai! Mano! O JJ dominou demais, moleque! O JJ dominou! Tá vindo, Zé! O JJ dominou. Que barulho, mano. Ele não bateu. O JJ dominou, mano. O JJ, pra quem não sabe, é o carro branco, rapaziada. É, mano. Aqui, o Silva Roxo, mano, não viu o JJ vindo, ia bater. E na hora encarnou o Renato Garcia nele. Ele conseguiu, né? Vindo de novo, moleque. Tá vindo. Segura. É ângulo. Nossa senhora, moleque. É coisa linda de ver, mano. Sabe onde eu tô me sentindo? Tá que jeito. Infelizmente, meu carro não é assim. Infelizmente. Então eu ia vir aqui. O JJ, mano. Esse é o monstro, mano. Esse é o JJ. Olha isso, mano. Ele domina, mano. Ó, ó, ó. Cê é louco. Olha isso, mano. Ele vem como? Ó. Oh. Olha isso, mano. Ele vem. Ele vem. É louco. Nossa senhora, mano. Ó. Oh. Olha de novo, mano. Oh, o cabeça. Você viu a curva com o cabeça? Eu vi, mano. Se ele abrisse a porta, ele batia a porta no outro. Sim, mano. Rapaziada, que rolê incrível. É louco. Então vamos continuar curtindo esse rolê. Mano, tem muito mais, mano. Mano, do nada a gente já veio aqui pro meio da pista, tá ligado? Vai começar o drift de novo, Biá. Porra, você já viu o Corvette de drift, mano? Olha o Corvette de drift, mano. Primeiro, olha, meu Deus. Mano, que da hora. Olha o meu professor aqui, ó. Daqui a pouquinho você vai dar um rolê, hein? Demorou então, mano. Vai dar um rolê, kamikaze. Fechou. Mano, olha isso, mano. Deixa esse Bruno comigo, que meu carro tá na oficina, mas quando ficar pronto, vou dar um couro nele, irmão. Agora, mano, os caras vão começar a fazer drift e nós vamos estar do lado da pista, tá ligado? Vai passar vários carros aqui. Mano, eu tô, tipo, abismado com tanto de carro que tem aqui, mano. Os carros, tipo, muito loucos, mano. E o Skyzão, hoje eu vou tentar dar um rolê naquele Skyline do Brian, mano. É hoje. E parece que aquele Skyline vai fazer drift aqui, mano. É muito louco, galera. Tá massa esse rolê. Mano, Zé Mancada, eu acho que toda vez que a gente fala do rolê, a gente tá, tipo, que nem criança, tá ligado? Vamos lá nos carros fazendo drift. Ou o carro aqui, tipo, a gente não sabe explicar, tá ligado? Eu acho que tá esse rolê. Tá massa, meu Deus. É louco, mano. O maluco do Sky falou pra você dar uma volta, eu não quero, porque... Porque eu tenho contrato, né? Um pouquinho menos, vai. Mano, ó o bagulho vindo. Ah, moleque, agora o Skyline tá vindo aí, mano. Meu Deus do céu. Quase aconteceu um acidente aqui, meu amigo. Quase. Aí, moleque. Ah, moleque. Ó, segura. Mano, olha isso, mano. Nossa, um dia eu vou ter um desse, galera. Mano! Mano, esse carro é sensacional, velho. É louco! Ó, Supremo, moleque! É louco! Eita! Ô, ômega do ômega! Hã? Ômega do ômega! Essa é o ômega, mano! Mano, saca esse Chevette, mano. Olha isso aqui. Coisa linda. Você faz drift?
Ai, ai, ai. Pô. Churicai. Ô, o bagulho é bravo, mano. Ó. Nossa, tão... Rapaz, ele tá muito forte, daí tá liso. Olha esse velho, olha aqui. Cê é louco. Olha. Cê é louco, mano. Olha isso. Ai. Ai, quase. Ai, meu Deus. Mano, aqui tá emocionante. Tô com um pouquinho de medo, mas tá legal. Hã? Tô ficando com medo aqui. Mano, olha isso aqui. Ele vem. Nossa senhora. Segura. Mano, esse domina, mano. Olha isso. Cê é louco. Já vai ler meio louco. Ó, ó. Que é isso? Ah! Ô, like, ô! O louco ainda! Salve! Cê é louco! Cê é louco, mano! Mano, o cara destruiu! Os Chevette estão mandando muito bem! Chegou o Bruno Mar! É o Bruno Mar! Nossa, mano, cê é louco, mano. Esse carro rouba a cena, mano. Ó a briga, ó a briga. Cê é louco. Mano, aqui vai até de noite, galera. Vai até de noite. Rapaz, que louco, mano. É, né? Quer ir junto depois? Eu quero, mano. Vambora, vambora. Mano, eu vou parar de filmar um pouco aqui, senão vai ficar muito repetitivo. Vou ficar aqui no show e depois a gente vê o que a gente vai fazer, mano. Mano, vai estar muito louco aqui, muita adrenalina mesmo. Tá da hora. Mano, a gente foi inventar de ir no banheiro, mano, travou o rolê. Mano, a gente Eu acho que 1000 fotos, mano. Da hora, né? Agora é o seguinte, galera. Eu vou aproveitar e vou buscar minhas peças do meu Nissan 350Z que tá aqui, mano. Tá aqui com o Diego Iga, mano. Aqui, ó, o carro dele tá aqui. Vou chegar chegando, mano. Ô, Iga, cadê minhas peças do Nissan 350Z, mano? Mentira. Tá aqui, mano. As peças. Tá aqui. Você trouxe? Cadê, mano? Quero ver. Eu pedi pro Diego Iga comprar porque tinha uns contatos. Veio lá dos Estados Unidos. Bora. Como que é, mano? Ficou preso lá em Miami? Mano, o que aconteceu foi o seguinte. O importador falou que isso nunca tinha acontecido com ele antes, mas ele acabou perdendo as peças de controle, então elas ficaram, tipo assim, algumas peças tinham que ter em metro pra entrar no Brasil. Uh-huh. E aí ele falou, Diego, ou eu mandava vir e ia perder as peças quando chegasse aqui em solo brasileiro, ou mandava tudo voltar e importava de outra forma. Mas demorou, mas chegou. Chegou, tá aí, vamos ver. Nossa, moleque. Tá tudo aqui, mano. Tudo aí, ó. Vamos lá. Ó. Jogo de junta completo do motor inteiro. Ó, pra quem não sabia, meu carro tinha junta de cabeçote queimada. Agora eu quero ver. Aê! Eu já perdi de novo. Agora ele vai conseguir fazer a volta completa no Beto Carreiro. Porque aquela vez ferveu e deu pai, né? É. Mano, tem mais. O que quero mais? Aqui tá as bronzinas, ó. Essa aqui é uma delas. Bronzina. Eu comprei da CL Race já, que é de performance. Então, tipo, já vai ficar já do jeito. Tem performance, né? É tudo que importa, meu amigo. O resto não serve nada. Mais bronzina, porque é Bruno de Biela e Luzão de Mancal. Meu Deus, não sei se está aqui. Jogo de anel completo, no pistãozinho. Vem com o mapa, não dá erro. Mano, ó, já vou jogando as coisas aqui, ó. Mano, pra quem não sabe, meu Nissan 350Z tá na oficina, vai fazer 2 meses. E agora, graças a essa peça... E os coxinhos, né, mano? É, e os coxinhos do motor. Mano, só isso? Ué, acho que... O seu mecânico pediu pra mim, porque eu trouxe. Já era. Liga, valeu. É nóis, irmão. A gente se vê. Precisando, vou mandar. A gente se vê daqui um mês, ó. Você tá ligado, né? Então, já desafiei. Vou dar muita aula pra tu, você nem tá ligado. Coitado, eu não faço drift. Eu dou aula, irmão. Oh, Jesus.
Desculpa aí, então. Mano, tô feliz com a minha festa. Mano, e finalmente meu Nissan 350Z vai sair da oficina, mano. Finalmente. Bom, galera, já dormimos, já descansamos. Mano, eu queria ter ficado mais tempo lá no evento, só que a gente teve que ir embora antes. E, mano, eu queria muito, mas muito ter andado naquele Skyline, tá ligado? Eu não sei se hoje vou encontrar ele, tá ligado? Hoje, mano, a gente acordou, hoje é domingo, a gente não sabe também o que vai fazer, tá ligado? A gente não sabe de nada. E eu tô percebendo, mano, que eu tô perdendo de filmar várias coisas pra vocês, mano, várias coisas mesmo. Porque aqui em Boné era muito rolê curto, tá ligado? Ah, então nem vou levar a câmera. Quando você pensa, meu amigo, que você tá lá no meio da praia, numa baita festa, e eu tô sem a câmera, tá ligado? Aqui acontece muito isso. Mas enfim, ontem o evento foi muito louco, muito nervoso. Agora, mano, já está cedo. Que nem eu falei que nossa pé era frente mar, galera. Frente aos mar contato, né, mano? Ali, ó, o poste ali, ó. Aos mar contato. Mano, ontem que evento monstro, mano. Evento monstro, foi top demais. Nossa, tô cansado, hein, tio? Eu também, mano. Louco. Peguei mó gripe também, tava frio, sem música. Que agradecer a todo mundo que tava lá no evento, mano, e me reconheceu. Foi muita pessoa, tirei muita foto, tá ligado? Quero pedir desculpa também a quem não tirou foto comigo, tá ligado? Porque ontem, mano, cheguei até a levar bronca de alguns caras lá, tá ligado? Porque, mano, eu tava travando alguns corredores, tava travando a passagem das pessoas que queriam passar, tá ligado? De tanta gente que parava pra tirar foto comigo. Então, me desculpa a essas pessoas, porque, infelizmente, eu tinha que estar em alguns lugares específicos pra gravar e eu não consegui fazer isso, porque lotou muito, né? Mas, enfim, então, vamos descer lá, vamos tomar um mega café da manhã gostoso, né, moleque? Porque hoje eu não sei o que a gente vai fazer. Já arrumei todas as malas, ó, já tá tudo aqui. Deixa eu ver se eu não esqueci nada aqui. Eu acho que tá de boa. Aí, mano, café de hotel, vou falar, mano. É uma parada muito louca, mano. Vou montar um lanche aqui pra mim, já eu volto. Ah, moleque, nada melhor que um café da manhã desse. Uma vista dessa. Então, bora. Bom, enfim, finalmente chegou a hora de sair do hotel. Agora não sabemos mais pra onde vamos, tá ligado? Mano, agora a gente vai colocar as malas já ali nos carros da Zomo. Mano, esse Hummer aqui é maravilhoso. Eu acabei de ter a notícia, mano, que agora mesmo a gente tá indo lá pro Beto Carreiro, no kart. Parece que vai ter uns carros de drift lá pra gente andar agora, mano. Eu tô um pouco desapontado comigo mesmo, porque, tipo, mano, eu tô ainda aprendendo a gravar vlog de uma hora. Ele é diferente de todos os vlogs que eu já fiz, tá ligado? Eu tiro de letra pra fazer um vlog de até meia hora, tá ligado? Agora, o vlog de uma hora buga minha mente, tá ligado? Ainda mais que balneário, mano, às vezes eu não levo minha câmera, que nem eu falei, a gente vai pra um rolê, às vezes é só pra comer um cachorro quente aqui do lado da rua. Quando foi ver, mano, a gente já tá na outra cidade, num rolê mó louco e eu não tô com a câmera. É foda, enfim. Então, vamos ao Beto Carreiro, mano. Hoje é nosso último dia aqui em balneário, certo? A gente vai passar a tarde lá no Beto, no caso, vai fazer várias coisas. E eu nem sei se esse vlog vai dar uma hora ou não, mano. Eu tô tentando, que nem eu falei, eu quero muito aprender a fazer vlog de uma hora, porque quando eu aprender, moleque, eu quero trazer direto. E, mano, olha esse carro, galera. Um dia, mano. Anota aqui, ó. Anota a data desse vídeo, anota o horário. Um dia eu vou ter um carro desse ainda, mano. Vocês escrevem o que eu tô falando. E, mano, é meu sonho ter um carro desse. É sério, mano. É meu sonho, mano. Nossa, que coisa maravilhosa, mano. Caraca, que nem eu falei, mano. Meu sonho era ter o Camaro. Aí agora estou vendendo ele. Daqui a pouco tá vindo um carro novo, mas ainda não é uma nave dessa. E quem sabe a próxima da próxima nave, a gente um dia não chega na Porsche Boxster, moleque. Quem sabe, mano? Sonhar, nunca desistir, né? Guarda nossas malas aqui. Ué, mas cadê o resto dos moleques? Os moleques tá esperando nós lá no Beto Carreiro, mano. Ué, foi sem nós? Foi sem nós. Que... Ué, e... Entrada, mano. Deixaram a gente pra trás. Não, mas a van deles tá aqui, mano. É, foram de Uber. Mentira. Mano, ninguém me avisou. Nem eu. Nossa, mano. Que moleque pilantra, mano. Tá bom. Vamos lá pro Beto. Ah, finalmente chegamos no kart do Beto Carreiro. Cadê? Cadê aqueles meninos? Aqui, ó, os pilantras aqui, ó. Vocês deixam no hotel sozinho, vazamos, mano. Vazamos, filho. Vazamos embora, mano. Qual que é a boa? Não, qual que é a boa? Qual que é a boa? Pilantra, já conseguimos uns karts pra lá andar. Conseguiu? Já resolvendo. Uns karts? Uns karts? Você conseguiu logo. Pode escolher qualquer um. Escolhe qual que você quer. Ô, Jorge. Vem aqui, Jorge. Vem aqui. Quem não sabe, galera, o Jorge é o coordenador aqui do kart, certo? Qual que é o kart mais forte aqui? Mais forte? Mais forte, sério, de brotheragem mesmo. Cara, se eu te falar que em todos os karts que tu vai... Não, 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 não. Não tem nenhum. Deve ter um mais forte que todo. Igual não é, mas é bem parecido. Mas não tem um aquele, sabe, aquele. Isso aqui, ó, tá com o capuzinho aberto. É esse aqui? É esse aí, Omar, esse aqui é o meu? Esse é o meu hoje, é. Esse aqui que eu vou... Ah, não, ele já foi esperto, ele pegou... Mano, e agora?
Os caras não querem me falar qual kart é mais forte, tá ligado? Eu não sei qual que eu vou escolher, mano. Mano, a gente pode escolher qualquer um daqui, tá ligado? Mano, deixa eu olhar. Ô, Jorge, o que você acha desse daqui? O Marvado é aquele lá, olha o barulho daquele, mano. Calma, o Márcio Cabeça já pegou pra ele. Tudo igual, ele não vai nem perceber, vamos trocar ele lá. Verdade, mano. Aí, ó, vamos trocar, mano, vamos trocar agora. Mano, vocês viram como o dia é louco? Do nada tava hotel, do nada tem kart. Então vamos fazer o seguinte, mano. Vamos fazer uma mega corrida pros moleques de kart. Eu vou com a minha GoProzinha na cabeça e partiu, mano. Vamos ver quem ganha essa mega super corrida, moleque. Moleque, já tô aqui. Mano, só andar com um desse na rua, moleque. Vamos começar, hein? Você, maluco, ó. Vou te arrebentar. Então, mano, partiu corrida de kart, moleque. Yeah.
Mano, finalmente acabou e eu ganhei, velho. Ai, eu quero agradecer a todo mundo. Ah, eu ganhei. Ô, Jorge, da última vez que eu vim, você ficou me empurrando. Melhorei o meu traçado? Mas o que, que eu tô errando, mano? Cara, acho que o teu problema tá atrás do volante ali. Pode ser. O motor. É. O motor. Porque eu não te vi na pista, então não vou falar nada. Você não te viu porque eu fiquei muito na sua frente, não, né, não, muito mano? Atrás, né? Agora um carro... Ó, eu você te tá... vi. Eu não. Vou te derrubar lá, velho. Hã? Eu ajudei você pra passear lá. Mano, eu não sei quanto é que esse cara, como é que tem umas rivalidades de guerra. Eu e o Léo tava na liderança, tá ligado? O Léo em segundo e eu em primeiro, o tempo todo. E aí, mano, Léo, não tava gravando, mano. A GoPro não gravou tudo. O Léo me fechou numa curva, fui parar lá nos pneus. Tô todo quebrado, acidentado. Por causa disso eu não ganhei a corrida. Pô, mas foi legal. Essa curva daqui, mano, eu fiz a curva e de repente tinha um do lado de cá no meio da grama e tinha o Renato lá no meio do pneus. Um monte rodou, né, mano? Um monte. Ó, quem mais rodava ali, ó. E rodaram algumas vezes. É, mano. Ah, não, foi da hora. Só que foi. Eu fui primeiro, né? Você tá ligado? Ah! E você, Miguel, nem te vi na pista, mano. Com o Renato, né? Brigou ali no final junto, que eu até machuquei meu ombro. Mano, mas esses kart é forte, né, mano? É forte, mano, é forte. Mano, eu rodei uma vez, daí vocês ficam tão distante de mim, vai tão distante que eu consegui buscar você de novo, mano. Ah. É sério, tio. Daí a gente começou, tava eu, você e o Léo, né? Uh-huh. Daí eu fui brigar com você assim, ali na curvinha, o ombro já claque. Mas é massa, galera. Eu tô começando a curtir kart. Tô começando cada vez quando de kart. Eu tô melhorando cada vez mais. É uma parada tipo de técnica, tá ligado? É muito louco. E, mano, daqui uns dias a gente vai estar ganhando a liderança. Enfim, agora não sei o que a gente vai fazer, o que a gente vai aprontar, não sei mesmo. Ô, mano, você sabe o que a gente vai fazer? Ninguém falou nada. Mano, agora a gente vai voltar embora, né? Será já? Já, mano. Faz tempo que a gente tá aqui, né? Faz, mano. Mas eu mal gravei, Miguel. Você não gravou nada? Quase nada. Não era um vlog de uma hora que você fazia? Eita, tá difícil esse vlog de uma hora. Vai dar umas meia hora esse vlog. É, só pode. Tô tentando fazer de tudo pra dar uma hora, mano. Mas, enfim, vamos ver o que aguarda a gente agora. Mano, olha que maneira que a gente vai fazer agora, mano. Vou ensinar a nova manobra que a gente criou, moleque. Agora, ó, segura, moleque. Ah, machucou, vai voar. Ah, meu Deus. Nossa, mano, que maneiro, meu Deus. Tô vestindo Batman. Não, assim, pra esse lado não, pra esse lado não, pra esse lado não. Você é louco, mano? Onde é a thumb do meu vídeo agora, mano? Bom, gente, agora sim a gente tá indo embora para Londrina. Mano, eu não sei se esse vlog ainda deu uma hora, mas se não deu, a gente vai fazer dar. Né, Boguinha? Pega uma escada lá pra eu descer. Mano, quero agradecer a Zomo. Baixa aí, Zomo. Pedrão. Valeu, mano. Valeu. Tamo junto. Valeu, mano. Ederaldo. Ederaldo? Reginaldo. Valeu, Reginaldo. Ferrari. Valeu, Ferrari. É nóis. O rolê foi louco? Foi demais, velho. Monstro. Melhor final de semana do universo. Seu, né? Nossa. Seu. Mano, foi louco. Vamos. E é só os homens que me dá esses vlogs de uma hora, mano. Por quê? Não sei. Se nós é pica, rapaz. A próxima... Não, nós... Ó, né? A próxima tem que ser viagem pra neve, viu? Vamos fazer uma viagenzinha pra andar de snowboard? É, tipo na neve. Pra andar de snowboard. Então demorou. Gostei. Deixa aqui nos comentários se vocês querem viagem na neve, mano. Então agora, vamos pra Londrina. Tem muita armada ainda por vir, eu não sei quantos minutos tá. Sabe o que eu marquei? Ah. Tá esperando aqui o pessoal. A gente só ia comprar um lanche. Do nada, tava em outra cidade, num rolê muito louco. E a câmera tava onde? Em casa, porque a gente só foi comer um lanche. Foi assim, não foi essa viagem? Foi verdade. É, Fobal Nero tem muito rolê, eu mano. Não fiz nada lá no evento, não gravei nada. Esqueci minha câmera. Aí quando eu peguei a câmera, não vou gravar mais não. Vamos entrar pro bagulho? Bora? Vamos voltar pra casa! Oh, oh, oh. Bora! Vai, gente, entra aí pro fundão. Bora! Bora, vamos comer. Boquinha, você não tava de dieta? Eu sou fitness, agora eu chegando da viagem, a gente vai entrar pra dieta, viu? Valeu, sim. Demorou. Sem falta, hein? Sem falta. Agora, mano, tá na hora da gente gastar uma grana e ganhar uns mega prêmios, mano. Eu sou bom nisso aqui, viu, Boquinha? Você é bom? Mano, tô com a carteira cheia de R$2 só pra ganhar alguma coisa. Eu nunca joguei, cara. Sério, mano? Olha, é cincão. Cincão? Então vai. Mano, olha, galera, tem iPhone X, tem até Apple Watch. Mano, tem tudo, mano. Boquinha do céu, mano. Se você ganhar, você tá na mega cena. Eu vou no Apple Watch aqui, ó. Que é o mais grande pra quem, né? É. Vai de boa, vai de boa. Nossa. Ué? Perdeu dinheiro. Como é que sobe? Não sei, mano. Acho que é aí mesmo. Segura. Ué? Tem que apertar e segurar? Segura. Nossa, Boquinha perdeu R$10 sem saber mexer no aparelho, mano. Então, Boquinha, vou te ensinar como faz. Eu não quero iPhone, eu não quero nada. Eu quero só um cursinho pra dar de presente pra minha namorada. Ué, porque é mais barato? Que de R$2, mano. Ó, vamos lá, hein. Eu quero isso aqui, ó. Vamos. Não, tá isso. Ó. Ó, segura aqui, Mano do céu, quase. Gui, deixa perto, você vai ver. Mano, vou pegar aquele bagulho rosa ali, ó. Aqui, vamos. Lá vai, hein.
Ó. Mano, esse bagulho aqui é meio estranho, né, mano? Meio com a mão é meio mole, mano. Boquinha, esse aqui de novo, hein? Esse. Ah, mano, não é possível, mano. Ah, vou no impossível lá. Vou lá naquele amarelo lá. No impossível, ó. Segura. Pegou. Mano, mentira. Mentira mesmo. Você viu que mentira? Mano, você viu? Não, o bagulho... Vai, Boquinha, tenta uma aí. Tem mais dois aí. Deixa eu tentar um depois? Deixa. Vai, Boquinha. É tipo britadeira o bagulho, mano. A cara do Guilá. Ai! Ah, é deixa o Maldir. Demais, mano, cara. É muito mentir esses aparelhos, pegar, mano. Eu vou pegar a velhinha. Era o último. Ah, dá dois reais aí pra ele, Boquinha. Tadinho, mano. Vai. Ai, puxou. Vai, Gui. Ó, foi. Pegou? Ai, mentira, mentira, mentira! Eu não acredito! Ah, obrigado, Gui! É meu! Vocês viram que eu ganhei, né, galera? Certo é ser meu, porque o dinheiro foi meu e a ideia foi minha. Ah, sai daí, mano, eu que ganhei, irmão. Não, Gui, você vai dar pra mim? Ah, eu queria dar pra minha namorada, mas vou dar... Não, essa não, você ganhou. Tá, vamos de presente, mano. Que cagado, velho, que cagado. Ô, Boquinha, eu vou tentar de novo, mano. Vai, então vai. Eu vou vai. Tentar de novo, não, vai, agora é minha vez, irmão. Vai, eu vou. Mano, eu não acredito que ele conseguiu. Você viu? Eu não botei fé, ele com uma. Mas a ideia foi minha, você viu, né? Hã? Ele era aquele ali, eu falei, não, vai no coração, vai no coração. Aí ele falou certo. Não, não, vai. Ué, vai o quê? Dá mais dinheiro. Não, dá você, mano. Não, eu sei que tá com a sorte, mano. Sei que tá com a sorte, meu amigo. Dá o dinheiro, fala qual que mano, você quer. Mano, aqui, olha o coração que o Gui ganhou, mano. Mano, voltando pra estrada, foi a primeira coisa que o Gui ganhou nessa viagem, foi isso. E aqui foi. Única coisa. Conseguiu, mano. Não, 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 vou ensinar como faz. Tá aqui. Ó, vamos de novo, mano. Dessa vez eu não vou ter medo de gastar, não. Dólar? Esquece, estourado. R$2. Mano, Boquinha, fala de novo, Boquinha. Foi. Mentira. Ai, fui. Quase, mano. Eu vou tentar mais uma na abelhinha. Mano, a abelhinha tá bem aqui. Eu acho que o bagulho aqui é contar certinho, tá ligado? Puta que pariu, cara. Que você deixa, mano? Mano, o cara fica pobre nisso, viciado. Vai, vai, vai. Por quê? Eu só te dou o dinheiro e você ganhar. É seu, é meu? É isso, vai. Deixa aí então. Cara, tem nota de R$2, hein, mano. Vai, Boquinha. Deu certo. Deu certo. Pegou. Olha, pegou no. No braço de vergonha. Me leva, mamãe. Me dá mais R$2 que eu pego. Não, pera aí. Possegue, você me dá um daí? Se eu pegar, eu te dou. Deu sorte, hein? Ó, vou o seguinte, eu vou dar 5. Vai, Roma, eu vou deixar você tentar uma pra mim. Bora, vou ganhar. Preciso levar um presente, mano. Vai, Roma. Ganha um pra mim, por favor. Aqui, irmão, aqui. Aí mesmo, aí mesmo, aí mesmo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Olha! Mano, Roma, quase, mano. Mano, o Gui ele já trabalhou em... Como que é o nome disso aí? Guindaste, mano. Na croa. Vai. Vai, Gui. Mano, mentira. Mentira. Mentira! Ah! Dá mais R$1 que dá pra ir, ó. Mais R$1. Mais R$1? R$1 com vai, Boquinha, abre a mão aí. Olha, tá voando moeda, mano. Tá voando moeda. Conseguiu? Boquinha, posso confiar em você pra ganhar esse presente pra mim? Agora. Então fechou. Vai, Boca, vai, Boca. Ai, meu Deus. É ali. É ali. Nossa! Ah, não, mano. Ô, Gui, eu vou dar uma chance, uma chance pra você. Mais uma, fechou. É o C, mano. Quero. Mano, é o meu irmão, é o cara da sorte aqui. Quantas vezes que ele jogou, Gui, ó, eu confio tanto em você, Mentira. Que eu quero que você rapela essa máquina inteira. Sério? Sério. Só que com 10 anos. Escolhe um que eu tenho que levar um pra casa. Aquela bela. Isso, vai. É um tigre, tá, Gui, mas tá bom. Ah, é um tigre? Vai, Gui. Gui, relaxa, vai de boa. Vai de boa, Gui. Ai, mano, agora tá na posição, eu deixei na posição. Aí, eu tô falando, ele entende, mano. Ele entende, mano. Vai. Aí. Eu vou deixar você apertar. Aperta. Não, segura, tem que segura lá, até no fim. Vai. Ah, agora vai, hein? Agora vai. Mentira, mano. Foi culpa minha que eu apertei o botão errado agora? Tá, de R$1. De R$1? Só R$1. Mano, não R$1. Não tenho moeda de R$1. Roma, abre o bolso aí, pelo amor de Deus. Não tenho R$1. Mano, abre o bolso aí. Alguém tem R$1? Tenho 5 centavos. Tenho mais 10 centavos. Nossa senhora, fodeu. Não tenho, mano. Gui,
Abra a mão aí, Gui. Eu dei carteira outro dia. 50 centavos. Vixe, mano, me dei um real, velho. Tá, mano. Por causa de um real, faltando um real, a gente vai deixar isso aqui quieto. Porque agora eu vou ganhar um iPhone X. Tem um real na mão, você espera. Um minuto, eu vou lá e pego. Tá, pode ser. Enquanto você pega, eu vou ganhar outro aqui. Boquinha, vou te ensinar como faz. Boquinha, o que você quer que eu ganhe, mano? Você quer o iPhone X? Você quer o quê? O Apple Watch, o Apple Watch. Ah, mas que ele tá difícil, mano. Dá pra ver que ele tá impossível. Então, o iPhone X, É o do meio aqui, gente, ó. Vai. Mas como funciona isso, mano? Ó, você aperta aqui, ele sobe. Aí você tem que encaixar, tipo, a chavinha nesse buraquinho aqui, ó. E é 5, né, cada? Não pode errar. 5 cada. Quanto sobe ele? Pra você cima, segura. Você aperta e segura. Você solta a hora que você quiser. Calma aí. Segura como? Você segura aqui, ó. Você só solta a hora que você quiser. Não pode apertar. Não, pode subir. Então, você aperta, ele sobe. Certinho, mas aperta e segura. Pode soltar mais. Aperta e segura. Calma aí. Eu quero iPhone X. Cuidado. Ó, eu vou fazer milimetricamente. 1, 2, 3. Nossa. Quer dizer que se ele entrar lá... Se ele entrar lá, ele daí ele gira e... É você só ganha. Isso? Nossa. Certeza que é só isso? Certeza. Mas se entrou com a chavinha lá dentro, um pouquinho, bateu no Apple Watch, vai ser assim. Na quebra essa marca. Ah, mano, não vou gastar 20. Aquele entra lá dentro, vira e puxa. Troca lá, Roma, pra mim. Vintão. Um é eu, um C, um Gui e um Roma. Ah, lava essa cara. Vai, vintão, para de ser chorão. Rapaz, eu já tô ficando pobre aqui, meu amigo. Ah, aqui fica pobre, você só usou moeda e nota de 2 reais naquela máquina ali, ó. O Gui, vai pisando uma aí, que eu tento só mais uma aqui. Agora vai tentar em 2, mano. Tá em 2. Duas. Ó, esse iPhone X agora é meu, mulher. Agora vai. Ó, Boquinha, segura. Boquinha, segura. Passou, velho. Nossa, mano, é difícil. Eu desisto, isso aqui eu desisto, mano. O Gui também não tá apertando. Ô Gui, vai. Ô Gui, sai, deixa pro experiente aqui. Vai lá, Boquinha. Mano, a abelhinha tá fácil, mano. Ah, mas tem que injetar. Você já gastou tudo? Ah, filha da mãe, já gastou tudo. Já foi tudo, mano, né? Chega. Vamos embora. Chega. Mano, vamos embora. Já, mano, eu acho que vai ser um cinquentão aqui nessas máquinas. Mais, eu acho. Tô embora pobre pro meu irmão ganhar um prêmio nos nossos dinheiros, mano. Né, o... Valeu pelo coração. É. Bom, gente, agora já estamos na van. Falta apenas 200 quilômetros pra gente chegar em casa. Você pode ver, mano, que aqui dentro eu não filmei muito bem como é a viagem, tá ligado? Mano, pra ser bem sincero, é todo mundo jogado, cada um num canto, ninguém fica numa cadeirinha certinho. Olha esse Boquinha, ó. Boquinha, além de tacar a perna lá na boca do Roma, a perna dele daqui a pouco vem aqui em mim. E assim, o Roma daqui a pouco tá... Olha lá, ó. Vem com a perna do Miguel aqui. Isso. O Miguel jogado pra lá, o Gui no meio, o Léo ocupando todo o espaço. Mano, é todo mundo jogado, somente eu que fico aqui certinho no meu banco, sabe? Mentira, você tava quatro bancos aí atrás. Hã? É mentira que você tava deitado nos 5 bancos aí atrás ainda. Vamos fazer uma enquete aqui agora, que é uma votação. Hã? Quem que tava peidando? O Léo. Era o Léo. O Léo. Mano, Léo. É, você não viu a plaquinha? Proibido perder na van? Tá bom. O Léo tava pedando, agora outra enquete. Quem tava cagando? O Léo! Esse aí era o Miguel. Tava insuportável, cara. Pô, junto com o Miguel e o Léo, Deus me livre. O nariz chega árduo. Peraí. Quem é o cara mais bonito da van? Eu! Obrigado, viu, galera? Todo mundo fala eu, mano. Todo mundo. Enfim, galera, agora o meu irmão vai filmar aqui pra mim, que é o seguinte. Chegou uma hora da parte dessa viagem, mano. Vai ficar tremendo aí, porque meu irmão tá sempre em pé. Chegou uma parte da viagem, galera, que nós não tem mais nada pra fazer, tá ligado? Mais nada mesmo. Mano, eu já respondi todo mundo no WhatsApp. Eu já mexi tudo no Instagram. Já fiz tudo. Então, mano, pra gente ocupar um pouco o tempo, eu vou fazer uma parada que vocês gostam bastante, que é o quê? Respondendo perguntas de vocês. Dúvidas de vocês inscritos. Então eu postei lá no meu Instagram, galera. Pra quem não me segue, Renato Garcia YT. Eu postei lá no meu story. Galera, mandem perguntas que eu vou estar respondendo todas, mano. Então vamos lá, moleque. É que a internet tá carregando, mano. Pera aí. Mano, tem mais de 5 mil perguntas. Eu acabei de postar. Vou esperar um pouco a internet, porque o duro da viagem é isso. Chega nos picos que tem internet, tem uns picos que não. Mas, mano, enquanto tu vai carregando aqui, eu vou fazer uma pergunta aqui pra vocês todos, um por um. O que você achou dessa viagem? Tô louca, muito boa, mas
a peidança tá, que tá muito forte. E não, eu falei da viagem. Eu curti pra caralho. A viagem em si. O evento, eu curti mais as partes do evento. Todo mundo abraçando, todo mundo curtindo, todo mundo beijando no rosto e foto pra porque lá não. E puxava pra cá, puxava pra lá. Essa foi a parte mais da hora do evento. Qual foi a melhor parte pra você, Roma? Parte do drift, mano. Eu gostei demais daquele evento de drift, velho. Louco, né, foi mano? Top, mano. Você é louco. Você, Léo? Eu curti a parte do kart, que eu dei um couro em todo mundo. Cara, que hora? A parte não vi você nem uma vez na minha frente. É que eu já tinha chegado. Tá, vai, briga pro kart. E você, Miguel? Mano, a parte que eu achei mais da hora foi a experiência com o público, tá ligado? Eu nunca tive uma experiência dessa, tipo, um monte de gente que me reconheceu e tal. Eu achei mó top isso. E também gostei de tudo, viagem, mano. Foi tudo da hora. E você, Boquinha? A melhor parte pra mim foi o evento, mano. O evento, né? Nossa, foi demais. Galera, sabe o que eu fiquei, tipo, não fiquei triste? É que eu não consegui divulgar o evento, tá ligado? Foi uma parada muito, tipo assim, que nem eu falei, mano, a Zomo chegou na gente, do nada, tão viajando, e quando eu vi era um evento e eu tava sem meu carro. Da próxima vez, eu quero estar com meu carro pronto e eu vou estar sendo uma das atrações do evento. E aí, mano, eu quero que lota, a gente quer fazer fila de foto, mano, porque tava muito desorganizado, tá ligado? Não tinha um horário pra tirar foto com a gente, tá ligado? Porque, mano, a gente só tava lá porque a gente foi convidado, a gente não era atração do evento, tá ligado? A gente não foi lá pra isso. Mas, mano, se a gente fizesse uma fila de foto, meu amigo... Mano, eu ia no banheiro, eu e o Roma, a gente tinha que ir correndo porque, mano, todo mundo ficava assim e não tinha como a gente no banheiro. Mano, nós chegamos a levar bronca de alguns coordenadores do evento que não sabia quem que era a gente porque alegava que a gente tava travando os corredores. Mano, de travar, eu falo 200 pessoas num espaço pequeno, tá ligado? E o pessoal não sabia, né? Tem um cara lá até ficou bravo com você, né, Boquinha? Não, farol. Já vou aproveitar, já vou falar farofa, mal educado. A porra, pistola, velho. Tá. Pistola lá, cara. Não, aquela o cara foi chato, foi chato. Ele expulsou, ele já falou assim: você tá expulso. Mas como é que tá fazendo aqui então? Parece que é um evento. Cara chato. Enfim, a próxima vez nós vai estar com uma atração no evento. Você vai ver, rapaz. Enfim, chega de treta, mano. Agora, que nem eu falei, a parte, ó, as perguntas já carregou. Eu queria estar com o meu carro, tá ligado? Queria estar muito mesmo. E, mano, eu já apresentei uma ideia pros meninos, tá ligado? Só que eles ainda não anotaram essa ideia do que a casa inteira a gente comprar um carro junto, mano. Uma BMW, um bagulho louco. E quando for um evento assim, todo mundo anda. Mas essa ideia tá bem parada, tá ligado? Os meninos, tem uns que querem, tem uns que não. Eu acho que um carrinho assim pra todo mundo andar e dividir a conta em 5, 6, 8 ia ficar muito barato. Enfim, não sei. Vamos agora responder as megas perguntas que vocês mandaram. Santo Nalu perguntou: tu é maravilhoso assim ou faz cursinho? Ai, galera. Ultimamente ando fazendo cursinho, ó, é verdade? Tá aqui? Tô brincando. Vamos para as perguntas de verdade agora, galera. Miguel Face Hall perguntou: já realizou todos os seus sonhos da vida? Se não, fala um pouco do que falta. Galera, eu acho que sonho, mano, tipo assim, eu já realizei todos que eu tinha no início, tá ligado? Meu primeiro sonho era a minha XJ, meu segundo foi o Camaro. A partir do momento que você realiza um sonho, mano, já tem que colocar outro, tá ligado? Você já tem que ter uma meta ainda mais difícil, ainda mais impossível. Foi o que eu tô fazendo, tá ligado? Então, meu sonho atualmente agora é meu Z ficar pronto, mano. É um sonho, tá ligado? É um sonho, só fica na oficina e, mano, um carro novo, tá ligado? E, por enquanto, esse é o meu sonho, tá ligado? Tem outros sonhos, só que são bem particulares, tipo... Mas, enfim, vocês vão saber em breve no canal. Mas, mano, o que eu falo? Realizou um sonho, parte pra outro, moleque. Gasparini03 perguntou: quem faz mais bagunça na casa? Mano, acho que o cara de quarto de desorganização é o Roma. Coitado, agora, é o Roma. Tá, é o Roma. Agora da casa. Agora, de fazer inteira, bagunça na casa. Era o Léo. Ah, não, sou só, para aí, é o Renato doido. Não é eu, mano. É sim. Eu acho que não tem como medir isso, galera, porque a gente, porque minha mãe limpa tudo, tá ligado? Então a gente mal faz bagunça, já arruma. Não é à toa que todas as visitas que estão indo em casa agora estão falando, mano, ela tá muito mais organizada que a outra casa. E você não vê bagunça, é muito raro. Então, pelo menos de quarto é o Roma, tá ligado? De quarto. Na cozinha é o Léo e lá fora é o Thiago. E eu e Boquinha é o que fica limpando a sujeira dos outros. Adoro o Garcia, que é o fã-clube, perguntou: quando a XJ6 vai voltar? Galera, a XJ6 eu comprei o turbo semana passada. O turbo acho creio que essa semana já vai chegar. Essa XJ foi violenta já, violenta. Que foi, Boquinha? Fala, Boquinha. Mano, eu tava carregando meu celular que eu fiz o carregador do Boquinha. Mano, tudo que eu toco quebra, mano. Vai. Tudo que eu toco quebra, mano. Olha aqui, olha o que ele fez. Ó, ó. Isso
esse aqui é o que conecta aqui, ó. Que fica aqui. Baby, DJ6, o turbo dela vai chegar essa semana. E aí, mano, é questão de um mês pra ela ficar pronta. Creio que o Z e a XJ vai ficar pronta esse mês ainda, mano. Vai ter muita novidade esse mês pra vocês. João Felipe FUS1 perguntou: como está a meiota? Minha XT660. Mano, minha meiota, quem tá cuidando é o Renan Fiorini. Ele falou o quê? Mal a semana também? Mal a semana. Mal a semana. Mano, tudo é... Ô, nesse mês, meu carro vai ficar pronto, minha XJ e a meiota. Tudo junto, mano. Graças a Deus, esse mês vai ser pancada. Ei, Pedrinho Silva perguntou: dá um spoiler sobre o seu possível carro novo. Mano, eu já tenho um carro em mente, tá ligado? O spoiler que eu posso dar, galera, é que eu quero que seja um carro turbo. Ele pode ser mais fraco que o Camaro, pode ser de tração dianteira, mas tem que ser um carro turbo. Eu quero experimentar muito o carro turbo. Eu tenho uma visão de outro carro, mas eu quero pegar um intermediário por enquanto. Em breve vocês vão saber o carro que eu quero, mano. Mas tem que ser turbo. Diogo Ziani perguntou, mano: pretende ir para o exterior novamente? Se sim, qual o país? Manda salve. Mano, pretendo ir para o exterior esse ano sim. Pretendo primeiramente para os Estados Unidos comprar uma nova câmera, tá ligado? Quero trocar essa câmera aí. No caso, para quem não sabe, eu uso a 7.2. Eu quero comprar uma 7.3, mano, tá ligado? Que a bateria é melhor, a qualidade é um pouquinho melhor também. E, mano, que eu tenho agora vontade de conhecer é a neve, tá ligado? Mas a gente não precisa ir pros Estados Unidos pra isso. Tem tipo, qual lugar que tem lá? Tem o Chile, tem o Bariloche. Bariloche, eu queria muito pra Bariloche esse ano, tá ligado? E eu queria muito, mas muito conhecer a Torre de Paris, moleque. Só tirar uma fotinha, pô. Eiffel. É. Massa, hein? Torre Eiffel, mano. Nervosa. Mano, vou responder a última pergunta aqui, porque estou ficando sem internet de novo e já para tudo. Katiag08 perguntou: você esperava chegar onde você chegou tão rápido e o que você espera para 2020? Mano, realmente, pra mim ter chegado onde eu cheguei foi uma série de fatores, tá ligado? Foi tipo junção com sorte, junção com técnica, junção com um monte de coisa, mas eu não esperava o crescimento tão rápido assim, tá ligado? Mas, mano, essas mesmas técnicas no YouTube, eu tipo apliquei tudo dos meninos e, mano, deu certo, deu muito certo. Os meninos tão tipo estourando, tá ligado? Tá todo mundo crescendo. Então, mano, é uma junção de técnicas, é uma junção de tudo. Mas, mano, realmente, eu creio que eu ganhei 10 milhões de inscritos cerca em um ano, mano, tá ligado? Tô até pensando em futuramente criar algo sobre isso, mano. E o que eu espero pra 2020, mano? Sinceramente, sabe que eu tô com vontade, Boquinha? Tá até aprontando, tipo assim, tem coisa que a gente sabe o que vai acontecer, tá ligado? Mano, vai todo mundo daqui a dia vai vir carro novo, vai vir moto nova. Isso é uma parada que demora, porque vai muito dinheiro, mas é uma parada muito louca. Eu espero duas coisas, tá ligado? Um é eu comprar a minha casa ou construir a minha casa, tá ligado? E a segunda, mano, era todo mundo ir pros Estados Unidos, tá ligado? E tipo, mano, eu já tenho uma casa lá, tá ligado? Eu já tenho uma casa pra gente. Já tenho qualquer carro, mano. Tipo, mano, qual carro que você quer lá, tá ligado? Vamos supor. Uma Lamborghini. Não, uma humildade, assim. Não sei, mano. Corvette. É, um Corvette. Isso, tem, tá, mano, tá ligado? Tem, mano, tem, tá ligado? Então eu consigo qualquer carro pros meninos e lá nós já tem casa. Eu queria, tipo, no mínimo, mano, nós ficasse lá uns 3 meses, tá ligado? É o que eu espero pra 2020. Eu espero que todo mundo já esteja com visto pra gente ficar lá uns 3-4 meses. Aprender um pouco do inglês também, porque, mano, eu espero muito aprender inglês. Eu quero, mano, 2020, mano, eu quero aprender inglês. Quero emagrecer, quero. Quero aprender a tocar violão. Eu acho muito louco. Mano. E, mano, acho que emagrecer é mais difícil. Mano, é isso, mano. Chega de responder essa pergunta, porque já acabou a internet de novo. Falta aí mais uns, sei lá, 180 km aí pra frente. Já a gente chega em Londrina e vamos, que daqui a pouco todo mundo vai estar dormindo, mano. Partiu. Enfim, rapaziada, chegamos em casa. Já estamos deixando todas as malas. Mano, tô quebrado, tio. Mas, mano, nossa, sem mancada. Cansou, hein, velho? Cansou, só que a volta foi mais rápida que a ida, mano. Foi, mano. Nossa senhora, porque o Boquinha tava na Hammer. Foi mais rápido. Deve ser, mano. Então vamos descarregar tudo e vamos pra casa, que tô saudade de casa. Ah, que saudade de você, quarto. Meu Deus. Eu adoro viajar porque, mano, quando eu viajo, minha mãe entra no meu quarto e dá uma geral, meu amigo. E ela limpa é tudo. Pode ver, mano. Tudo organizadinho. Agora vem aquela parte chata de catar tudo da mala, separar o que tá sujo, separar o que tá novo, dobrar tudo de novo, colocar as coisas, mano. Agora é demorado. E o mais importante, que eu quero gravar esse vídeo amanhã, mano. As peças do Z. Eu vou levar lá pro mecânico, eu vou gravar um vídeo exclusivo. Então aguarde que eu quero ver
ver a reação até do meu mecânico. Porque o meu mecânico, ele não tá nem com fé que essas peças chegou, tá ligado? Ele nem acredita. Mano, eu quero ver muita reação dele e eu quero ver quantos dias ele vai falar pro meu Z ficar pronto, tá ligado? Ó, Renato, 5 dias, 10 dias, 1 mês, não sei, só amanhã. Então, galera, vou pegar agora, vou arrumar todas as coisas, vou tomar um banho, vou dormir e amanhã cedinho eu volto aqui com vocês. Porque, mano, tô com saudade da minha casa. Mano, foram aí 4 ou 5 dias longe de casa, mano, sem ver meu cachorro, sem ver meus carros, minhas motos. Tô com saudade de tudo, então até amanhã. Acordei super, super animado. Moleque, já tomei outro banho. Já estou cheirosinho, arrumadinho. O cara que gosta de tomar banho sou eu, mano. Galera, hoje é dia de dar um belo, um grande abraço nessa casa, tá ligado? Porque eu estava sentindo muito, muita falta de ver essa visão. E, mano, meu dia começou bem, mas não tão bem assim, tá ligado? Vem conversar comigo. Hoje eu acordei, galera, com a reclamação da vizinha, tá ligado? Ela já tinha reclamado antes, mas hoje ela me pegou de jeito, tá ligado? Ela tá reclamando que o meu cachorro está uivando demais, tá ligado? E, mano, eu dei uma rápida pesquisada ali na internet e quando o cachorro uiva, quer dizer que tem uma fêmea no cio, tá ligado? Eu expliquei isso pra ela, só que ela falou, meu, não tem nem cachorro aqui, tá ligado? Na vizinhança. E, tipo, eu não sei explicar, galera. Pode ser uma fêmea que tá a 50 quilômetros e meu cachorro tá uivando e isso tá deixando ela estressada demais, galera. É sério, tipo, muito estressada, tá ligado? Ela falou comigo, tipo, muito estressada, tipo assim, desse jeito, mano. Então, assim, só isso que atrapalhou um pouco meu bom dia. Eu não sei o que fazer. Meu cachorro, não sei porque ele uiva, tá ligado? Não sei, tipo, seu cachorro uiva. O meu uiva muito, mano. Pelo jeito que ela falou ali, deve uivar demais. Porque, mano, eu nunca vi, mano. Isso é brincadeira. Tipo, eu já ouvi algumas noites, mas é algo bem pouquinho. Dá um. E acabou, tá ligado? Sei lá, mano. Eu tô muito preocupado porque ela falou que talvez vai abrir até uma reclamação da justiça por causa disso. Vai entender, né, moleque? Mano, deixa eu lá ver meu cachorrinho, mano. E é uma parada séria, galera. Tipo, é só isso, meu. Vou dar um bom dia pra casa, isso não vai estragar meu dia, certo? Mas, tipo, ela até falou, mano, se precisar, tira o cachorro daqui. É triste ouvir isso, tá ligado? Né, meu bebezinho? A vizinha não gosta de você? Não gosta, meu amor? Para de uivar, Lazarento. Para de uivar, senão vou ter que tirar você daqui. Para de uivar, seu nojento. Galera, você pode ver que ele tá com coleira, porque o que tá acontecendo? Ele consegue pular isso daqui, tá ligado? Eu ainda acho que eu vou fazer um vídeo exclusivo mostrando ele pulando, tá ligado? Porque ele é muito safado, ele não pula aqui na minha frente. Ele pula quando eu viro as costas, então ele tá fugindo demais. E tá uivando demais, que já a vizinha aparece ali na janela. Tá uivando! Enfim. E hoje é a primeira vez que eu acordo com a piscina tão linda, mano. Hoje a piscina tá linda. Olha só, mano, que contraste, velho. Dá até vontade de entrar. Você aí em casa deve estar se perguntando, Renato, por que você não entra? Porque, mano, parece que tá calor, mas na verdade, meu amigo, na verdade, tá um gelo, sabe? Tá muito gelada. E, mano, finalmente, o que foi? Who's back? Para de uivar. O quê? É o cachorro? Tá é. Uivando? Nossa, 6 horas da manhã, ele vai lá no meu quarto, ele sobe as escadas, não sei como, e uiva na minha porta. Por quê, mano? Eu não sei. Ó, mano, é quando o cachorro tá no cio. Então você tá no cio. Miguel, é só eu que estou com dor no corpo? Mano, será que é o kart? Não sei se é o kart, se é viagem ou se é gripe. Mano, quebrado. Tá quebrado também? É, o kart foi, minhas costas doendo, que chegou em mim e bateu em mim umas 80 vezes. Eu não lembro de ter... Eu lembro, 80... mas que nós tava girando não, assim, eu vi o Renato. Ele bateu em você 80 vezes? Foi. Você bateu em mim 95. Mano, ontem o kart foi uma briga e galera. E Thiago, você foi, tirou essa falta? Eu também. Não, eu perguntei se você sentiu nessa foto. Senti? Sempre. Um dia já faz falta pra caramba. Então mano. Chora. Eu fui andar de kart também me quebrei, mano. Você tá aí dando risada, sério, mano. Nossa, eu tô roxo aqui, mano. Na minha barriga tanquinho. Tanquinho cheio de uma pastor de palavra. Acho que é por isso. Tá muito tanquinho, tá ligado? Mas galera, enfim. Esse foi o vlog de uma hora, mano. Sinceramente, eu não sei se esse vlog deu uma hora, tá ligado? Depois eu vou olhar ali no PC. E, mano, se esse vlog chegou a uma hora, mano, eu quero que vocês deixem muito like, porque, mano, é muito difícil gravar um vlog de uma hora. Eu ainda estou aprendendo, e quando finalmente eu aprender, eu quero trazer sempre pra vocês, tá ligado? Quero trazer sempre, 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 porque eu curto demais gravar vlog de uma hora, porque, mano, vlog de uma hora tem que ser viagem, tá ligado? Viagem, mano, você sai, filma tudo. O problema é que, né, em Balneário eu não sabia que o rolê ia ser tão louco assim. Senão,
eu tinha filmado tudo. Mas é isso, galera. Vou deixando esse vídeo por aqui. Os vídeos aqui da casa vai continuar normalmente, tá bom? Todos os vídeos normal, né? A sériezinha, tudo bonitinho. Tudo vai voltar ao normal agora. E até a próxima viagem pra gente fazer outro vlog de moro. Então é isso. Tamo junto. Valeu, nós. Fui. To take it slow.